Bom dia, irmãos queridos, nesta sexta-feira, dia 20 de novembro. Bom dia, queridos irmãos e irmãs. Vamos juntos meditar o Salmo 118-119. Minha alegria é a vossa aliança. Estou ávido de vossos mandamentos. Feliz quem descobre a graça da palavra. Nela Deus habita e dialoga conosco. A vivência da palavra, e só ela, é capaz de criar em nós aquela alegria, sem a qual não podemos viver. Quem não se torna ávido da palavra, cairá na avidez de outras coisas, como a droga, por exemplo. E não esqueçamos que a palavra plena e definitiva é Jesus, Verbo feito carne, a palavra em pessoa. Salmo 118-119. Como é doce ao paladar vossa palavra, ó Senhor! Seguindo vossa lei me rejubilo muito mais do que em todas as riquezas. Minha alegria é a vossa aliança. Meus conselheiros são os vossos mandamentos. A lei de vossa boca para mim vale mais do que milhões em ouro e prata. Como é doce ao paladar vossa palavra! Muito mais doce do que o mel na minha boca. Vossa palavra é minha herança para sempre, porque ela é que me alegra o coração. Abro a boca e aspiro largamente, pois estou ávido de vossos mandamentos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Salmo 118-119 é o maior salmo da Bíblia e é um hino à palavra de Deus, um hino aos mandamentos de Deus. Devemos compreender que o judeu não via a lei divina como uma opressão, mas como uma libertação. Se uma pessoa estiver perdida em um mato sem cachorro, cheio de onças, como se fala, e encontrar alguém que a tire desta mata fechada, que a guie para sair desta mata fechada, que tome a sua mão e a leve a uma pousada, você entende que esta é salvação, salvação desejada, esperada. Esta é a lei de Deus. Imagine um pouco um náufrago no deserto, em qualquer parte onde ele se vire, há somente areia e sol de rachar. Ele não sabe para onde ir. De repente, aparece um anjo que bate no seu ombro e o leva na direção certa, na direção de um oásis. Imagine se esta não é salvação, libertação. Esta é a função da lei para o povo de Israel. Era assim que o povo judeu olhava para a palavra sagrada. Abro a boca e aspiro largamente porque estou ávido de vossos mandamentos. Se conseguirmos, hoje, é uma coisa boa ler todo esse Salmo 118-119, que é um canto à palavra de Deus. Seguindo a vossa lei, me rejubilo muito mais que em todas as riquezas. Minha alegria é a vossa aliança. Meus conselheiros são os vossos mandamentos. Pense um pouco como é triste se uma pessoa pretende ir para o norte e começa a correr para o sul. Ela arrisca de correr a vida inteira na direção errada e depois pode ser tarde demais para voltar atrás. Quem te dá a direção certa na vida é a vontade de Deus, que você encontra nos mandamentos de Deus, na palavra de Deus. Muitas vezes falamos que a terapia fundamental da Missão Belém, a terapia que arranca as pessoas das drogas e da rua, é simplesmente a Palavra de Deus, a Bíblia Sagrada. Quando vagavam perdidos, prestes à morte, enviei a minha palavra que os curou, diz o Salmo 106. E o Livro da Sabedoria realça:
Não foi remédio ou erva medicamentosa nenhuma que o salvou, mas a Tua palavra, Senhor, que tudo cura. Essa é a verdade que cria ordem e alegria na nossa vida, a verdade que ilumina a nossa vida. Claro que não se trata de ler a Bíblia como lemos um jornal, e ainda menos podemos ler a Bíblia como se fosse um livro de belas histórias. Mas precisamos ler com o desejo de encontrar o Espírito Santo que a inspirou e que continua inspirando a nós também, à luz da palavra. Cada santo que veio nesse mundo é, no fundo, uma encarnação viva de uma palavra de Deus, como, por exemplo, Santa Teresinha do Menino Jesus, que mostrou com a sua vida a palavra de Jesus: "Se não vos tornardes como crianças, não entrareis no reino do céu." E seria muito bonito que a nossa vida também fosse uma encarnação de uma palavra do Evangelho, que pudéssemos gritar com a nossa vida uma palavra sagrada. Assim é que a nossa vida iria para uma direção certa. Não nos perderíamos mais na mata fechada desse mundo louco e construiríamos algo de duradouro, algo de definitivo. Nesta altura alguém poderia se perguntar: pois bem, estou entendendo, mas o que concretamente vou fazer hoje? Qual vai ser o meu propósito? Não consigo ler a Bíblia inteira em um só dia e nem viver cada linha que nela se encontra em um só dia. Claro que não se trata disso, irmãos. A primeira coisa importante é criar amizade com a Palavra de Deus, se dar conta que sem ela estamos perdidos. A segunda coisa, muito simples, pode ser deixar a sua Bíblia aberta no Salmo 118-119 ou descarregar no seu celular o Salmo 118-119. E toda vez que você tem um tempinho, hoje, leia um versículo desse Salmo e medite sobre o seu significado. Se possível, copie no seu caderno esse Salmo 118-119. Porque quem escreve é como se estivesse lendo 10 vezes. Escrever é como olhar no microscópio. Você percebe coisa que a olho nu, lendo, você não havia se dado conta. A terceira coisa, você pode folhear o seu diário e ver como ele vai. Se você deixou muitas páginas brancas no diário deste mês passado, no diário deste mês, você pode se perguntar durante todo esse dia como vai o meu relacionamento com a palavra, que lugar ela ocupa na minha vida, como posso dar mais espaço a ela no meu dia a dia, como posso tornar a palavra a minha bússola. A quarta coisa é você procurar uma Bíblia, e se você conseguir, aconselhamos a todos de procurar uma Bíblia de Jerusalém, de comprar uma Bíblia de Jerusalém, porque com ela você pode encontrar ao lado os trechos paralelos e será muito útil para teu estudo. Mas vamos agora ler novamente os versículos do nosso Salmo. Como é doce ao paladar vossa palavra, ó Senhor! Seguindo vossa lei me rejubilo muito mais do que em todas as riquezas. Minha alegria é a vossa aliança. Meus conselheiros são os vossos mandamentos. A lei de vossa boca para mim vale mais do que milhões em ouro e prata. Como é doce ao paladar vossa palavra, muito mais doce do que o mel na minha boca. Vossa palavra é minha herança para sempre, porque ela é que me alegra o coração. Abro a boca e aspiro largamente, pois estou ávido de vossos mandamentos. Podemos nesse momento parar um pouco e escrever no nosso caderno os versículos que mais nos atingem.
Nesta altura, vamos escolher o nosso propósito, lembrando também da reflexão que acabamos de fazer. Se alguém tem dificuldade de escolher o propósito, pode renovar o propósito de ontem ou de uma palavra que está muito forte no seu coração, que hoje pode se esforçar de viver. Vamos parar mais um pouco para refletir como concretamente podemos colocar em prática o propósito de hoje. Abro a boca e aspiro largamente a tua palavra. Paz e alegria a todos. Porque estou ávido dos teus mandamentos. Paz e alegria a todos. Faz-me ouvir a voz mais que a todas as vozes sobre as distrações do mundo aqui. Faz-me ouvir a voz mais que a vida atrás.